pois ontem aconteceu um acidente que deixou um motociclista com ferimentos graves na perna. A motocicleta foi parar debaixo de uma caminhonete que era conduzida por um vereador aqui de Patos de Minas. O acidente aconteceu no cruzamento da Rua Minas Gerais com a Rua Rui Barbosa, no bairro Santa Terezinha, na tarde desta segunda-feira. Segundo informações, o motociclista seguia pela Rui Barbosa em direção ao bairro Nossa Senhora. O motorista da caminhonete, que é vereador em Patos de Minas, seguia pela Rua Minas Gerais em direção ao centro. Com impacto, a moto foi parar debaixo da caminhonete. O SAMU foi acionado e verificou que o motociclista estava consciente, mas que tinha graves ferimentos na perna esquerda. Após imobilização, a vítima foi encaminhada para o Hospital Nossa Senhora de Fátima. Em áudio, enviado à reportagem da Jovem Pan, o vereador relatou os seguintes fatos. Não, a única coisa que eu queria que eu tenha a falar é o seguinte, lá é uma esquina complicada, porque tem uma padaria na esquina e tem um estacionamento que os carros entram de frente na padaria, estaciona de frente. E tinha umas caminhonetas lá e realmente a visão fica prejudicada, porque a placa está bem atrás dos carros. Eu parei na placa e enquanto o carro afastou para poder sair, eu olhei a rua e vi que não estava vindo ninguém na hora. E arranquei para atravessar, só porque realmente os outros carros não deixou ver até mais adiante, eu vi perto só. Aí, quando eu saí, o motoqueiro já estava passando, né? Aí já não teve como.